E aí pessoal, tudo bem? Ó, No nosso último vídeo, a gente não subiu porque ficou faltando as nossas variáveis de ambiente, lembra? Então, eu vou criar agora o nosso container instance de novo. Então, eu vou vir aqui, ó, container instance. Vou selecionar, vou colocar api-tracinho cachorro. Vou botar aqui, ó, no Brasil. Vamos ver se vai funcionar agora, né? Ó, registro aqui, ó, cachorro API 0.6. Esse carinha, beleza. Aqui network, eu não vou me preencher em nada. Em advance, ele tem aqui, ó, environment variable. Tá vendo se esse cara é seguro não? Marcar por se for seguro, alguma coisa assim. Eu vou colocar aqui que sim, e vou colocar aqui, ó, as minhas variáveis de ambiente. Eu vou pegar uma linha de execução que eu fiz anteriormente. E vai ser a chave: vai ser uma, vai ser essa né, que seria o connection string lá, application insights. A outra chave seria essa daqui, ó, que seria o application insights, traço, traço, embaixo, né? Que é Linux API 3.5. Que do API key é esse valor que a gente vai colocar aqui, e do outro do endpoint é esse outro valor que a gente vai colocar aqui são as chaves de instrumentação que a gente tem ó. Ah, ele tá falando aqui que não Ué. É, ó aqui esse cara aqui ó ah ele tá falando aqui ó que não pode ter ó invalid environment variable name must ó... não pode ter esse traço baixo aqui ó então a gente vai ter que gerar uma nova versão para substituir o API Key da forma que ele vai rodar. Então, pera aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Vamos vir aqui na nossa aplicação. Isso nem eu sabia. Pegou de prevenido aqui. Ó. Então, esse cara daqui vai ser API Key. tá bom? Aí nós vamos ter que trocar também esse cara no nosso, no nosso, na nossa variável de ambiente aqui, ó, no user secret. API cachorro, esse carinha a gente vai editar ele aqui com com VS Code aqui ó PC API, tracinho aqui tudo quer dizer tracinho sem o traço na verdade né beleza beleza ah, agora eu acho que a gente tem uma extensão aqui que a gente lê desse cara telemetria Ó, deixa eu ver aqui, ó. Ó, esse cara aqui. ó não vai mais existir. Beleza? E aqui está certinho. Vamos gerar uma versão desse cara. Criar o build e fazer tudo. Então, ó, esse cara aqui na verdade é o 0.7 agora. Nós vamos vir aqui. Vamos fazer o build da 0.7. Ele marcou alguma coisa aqui como deprecated. Ele falou alguma coisa. Docker. Uh -huh. Aqui ó, Legacy. Ah, então já está mandando usar o Docker Build X aqui. Tá bom, Docker Build já está marcado como depreciado aqui ó. Vou dar até uma olhada nesse cara aqui depois. Beleza, ah, tá gerando a versão. Legal, zero sete. Agora a gente vai, vamos taguear ela, né? Então vamos lá, docker image ls. Tá? Então ó, a 0.7 é esse aqui, ó. A gente vai taguear ela para leite Lembra que aqui não tem o latest dela, ó. Só tem a 0.4, 0.6, 0.7, 0.3. Tá? Não tem leite Então a gente vai fazer ó, docker tag. A gente vai pegar esse carinha daqui, ó. E a gente vai taguear para... Vamos botar nesse carinha aqui mesmo. Latest Docker Image LS ah, Agora a gente tem o um Latest aqui ó. E vai ser esse cara que a gente vai jogar lá no servidor Então vamos lá, Docker uh, Push A gente vai colocar esse cara daqui ó. Vamos ver se ele vai conseguir subir Beleza E a gente tem que fazer também do 0.7 né era 0.7, beleza. Então, se a gente olhar agora aqui, ó, no nosso. E aí, pessoal, aquela versão que a gente tava, tava subindo tava com problema. Então, eu cortei aqui. E esse cara tinha um, um dash aqui, ó. Eu tive que tirar ele, tá? Não tava funcionando. E aí, o que que eu fiz também? Eu subi aqui uma versão. Coloquei esse cara também aqui, ó, version. Tá bom? E agora a gente vai subir essa versão pra gente poder testar. Vamos lá criar nossa imagem, então. Então vamos vir para cá, ó, Opa, esse cara aqui, ó. Ah, deixa eu pegar aqui minha colinha, cadê aqui, ó. Então a gente vai rodar esse comando aqui, que é um Docker build -f que está apontando para o nome do arquivo, né? 0.7.1 vou botar aqui, ó. Onde está o Dockerfile, a tag do nosso container registry e o contexto dele, beleza? Vamos gerar a imagem para gente. Então tá fazendo aqui agora o passo 11 né, o step 11 aqui que ele tá fazendo o build da aplicação Ó, buildou com sucesso, tem uns warnings que a gente tá na nossa dívida lá E a gente não fez ainda não tem mais coisinhas aqui pra gente ver, beleza Então ó, docker image ls ele já aparece aqui, 0.7.1. O que a gente vai fazer agora? Vamos colocar uma tag nesse cara, docker tag. A gente pode pegar esse, opa, esse cara daqui. E a tag dele vai ser isso aqui, 2.latest. Então agora docker image ls. Então a gente tem 0.7.1 e o latest. Os outros aqui depois, esses daqui eu vou apagar, tá? Pra ficar mais limpinho aqui pra gente, beleza. O que, que a gente vai fazer agora? Docker push, a gente vai empurrar esse daqui primeiro. Quer dizer, é, vamos botar esse daqui primeiro lá. E aí, só pra mostrar pra vocês, 0.7.1 só pra mostrar pra vocês. Hum, Peraí. Deixa eu ver onde é que tá isso aqui. Acho que está aqui. Ó. Aqui achei. Ah, deixa eu trazer para cá. Ah, o nosso container registry. Cadê? Cadê? Aqui. Ó. Deixa eu dar um zoom aqui. né, Acho que tá pequeno ainda. Vamos ver aqui. Agora acho que foi demais. Beleza? Se a gente olhar aqui ó, nos nossos repositórios, a gente tem cachorro API e a gente não tem 0.7.1. E temos a latest que é do dia 18. Então vamos vir aqui. Tá? Aqui ó, Docker Push 0.7.1 e Docker Push Latest. Então ele vai ter, que, vai ter que atualizar a data do latest aqui e aparecer o 0.7.1. Vamos lá, 0.7.1 e atualizou o latest aqui. A gente fez no meu minuto aqui. Tá bom? Você vê também o, o o chá aqui, né? Ele é igual dos dois, ou seja, representa a mesma versão. Ah, legal. O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai colocar o o nosso Azure Container Instance para rodar. Então, vamos lá. Azure Container Instance. Instance. Azure Container Instances. Beleza, eu já vou deixar aqui macetado as coisas que eu vou precisar, então ó, minha subscrição, meu resource group, qual vai ser o nome, então vai ser cachorro, opa, cachorro api dev, tá bom? Ah, deixar rodando aqui no Brasil, sem availability zone. A imagem está no container registry, que é esse container registry. A imagem é cachorro API e a tag que a gente vai usar, ó, vamos usar o latest, tá bom? É, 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 é importante a gente falar isso. A tag aqui a gente é, a gente não pode mudar a tag, tá? Então, se a gente escolher, por exemplo, a versão 0.7.1 e a gente quiser atualizar, por exemplo, a gente vai ter que subir na mesma tag, o que é uma prática ruim, porque você meio que sobrescreve aquela versão. Então, o que, que eles falam como boa prática aqui? Para você usar a, a tag latest. Boa prática não, né? Uma forma de você não precisar ter que matar esse cara para poder subir de novo. Outro ponto interessante é que o, o container instance ele fica rodando direto. Isso foi até uma conversa que eu tive num grupo lá com o Rax lá da Vanage e ele me deu essa dica super legal que o container instance ele fica rodando direto e o container apps ele meio que desliga quando não tem requisição. Então ele, em tese, se torna mais barato para você fazer poc. Só que como no nosso anúncio, lá o banner que a gente fez, a gente colocou o conteúdo nisso, a gente vai, vai honrar aqui, tá? Uh, aqui é o size da máquina, mas é legal saber desses pontos, tá? Ó, a escala que tem, que você pode usar, tá? De CPU e memória, beleza? E aí, ó, vou dar um next aqui, ó. Qual vai ser, como é que eu vou poder acessar esse cara? Vou botar público, não vamos preocupar com isso. Se eu quero colocar um DNS label aqui, ó, tá? Por enquanto eu não vou colocar isso, mas esse cara, vou colocar um cara aqui, ó, cachorro API-dev. Então esse cara vai fazer parte do FQDN, que é o nome que esse container vai poder ser acessado, tá? Portas aqui, ó, eu vou colocar 443 apontando para TCP também. Tá bom? Aqui é isso, next, e aí ele vai perguntar aqui ó, qual vai ser o meu restart policy, ou seja, em quais condições eu quero que esse meu container seja recriado, né? eu quero que seja em falha. Uh, se eu tenho uma variável de ambiente, aí eu vou colocar as variáveis de ambiente que a gente tem, que são application insights, e aí o valor da nossa variável de conexão lá do application insights e o nosso application insights que que a gente usa para poder fazer a parte da telemetria e conseguir conectar no live metrics beleza ah, não vou marcar esses caras como seguro tá vou deixar eles aberto para a gente poder ver bonitinho lá tal tá bom vou botar né vou deixar assim depois qualquer coisa a gente pode fazer um exemplo marcar esse cara como seguro mas em tese em nenhum outro lugar você vai conseguir ver esse valor tá então a tag eu sempre coloco aqui: uh, environment canal de, é, deploy dev. Então vou dar um próximo aqui, vou pedir para ele criar para gente. Ó. Então vamos lá, vamos criar esse cara. E aí, pelos, pelos ensaios que a gente fez aqui, ó, é, a criação é bem rápida, bem tranquila. Assim, dá para você acompanhar depois dá para você pegar. É, o ARM template também, se você quiser gravar o ARM template para poder depois provisionar o mesmo ambiente, então são coisas válidas também, tá? Você pode fazer um download aqui, adicionar uma library, tem tudo aqui do, do ARM template bem legal. Ah, vamos ver aqui nosso overview, ó. Ele deve dar um panorama do que, que ele está fazendo, ó. Ele já criou esse card, já está com o status de created e vamos ver aqui quando que ele vai liberar esse cara ele vai colocar um botãozinho verde aqui para a gente navegar até o componente que a gente criou a ah, botão azul ah, então vamos lá para a gente poder ver esse cara ah, o FQDN que a gente falou tá vendo ficou assim ó. então vamos ver se esse cara agora tá funcionando ah muito interessante tem todos tudo que ele fez desde a criação aqui tá deve estar tá populando ainda algumas coisas aqui que é a parte do controle de acesso, das tags. Lembra que a gente colocou uma tag aqui? Inclusive, depois eu vou criar uma policy para todo o componente meu criado aqui dentro ter essa tag, dentro desse resource group. Vou mostrar para vocês também. Aqui, ó, a informação do container: qual é o nome da, do nosso container lá? Tá? Onde é que está a imagem? O estado dela que está rodando? É, o estado anterior: às vezes estão, sei lá uma falha, alguma coisa assim, qual data que subiu e quantas vezes restartou. Então, aparentemente aqui não restartou nenhuma vez, subiu e está rodando. Uh, aqui embaixo a gente tem quais são os eventos que aconteceram, tá? Tem uma ordem, se tiver restartado, eu posso vir aqui depois, eu vou pausar ele, você vai ver que vai entrar um outro evento ali. de propriedades, então, qual a imagem que está rodando, quais portas, CPU, memória, e as variáveis de ambiente. Então, aqui também, assim como o volume, se tivesse algum volume, né? Uh, logs, então, ó. Lembra que a gente colocou aquele log bem, bem verboso, né? Às vezes, não, talvez não tava fazendo muito sentido. Olha ele aqui, ó. Então, tudo que a gente fizer, em tese, vai aparecer aqui, tá? Uh, e aqui em cima, a gente tem a parte final. Se eu quiser conectar nesse container. Então, aqui ele já vai, como se fosse dar um, um exec barra bin barra best, sabe? Iterativo lá. Então, bem legal isso aqui, tá? Lógico que o container instance ele tem as suas limitações. Mas, para um cenário assim que a gente queria aqui, que a gente está estudando tudo, super válido. Ó, pelo FDN, em tese eu consigo conectar nesse cara. Eu só tenho que dar um barra swagger. E vamos ver se esse cara vai abrir. Olha aí, ó, nossa aplicação no ar. Então, olha que legal, a gente conseguiu publicar, né? Tá em tese funcionando. Vamos fazer um teste aqui, ó. Eu vou pegar essa essa URL aqui, ó, e vou colocar no nosso aqui, ó. Vou botar aqui. E aí a URL como é que ficou? Tá, Eu coloquei no Post aqui, ó, todo aquele FQDN. Poderia colocar o IP também. Tá. E o IP, ele tá disponível. Ah, cadê? Aqui, ó. Ah, tinha ali naquela tela também, mas aqui também tá. Então, se eu pegar isso daqui e trocar aqui, ó, não vai mudar em nada. Boa. Beleza? Isso ah... aqui eu vou subir. O que, que a gente tinha ver? Ah, aqui, ó. Então Coloquei aqui, vou tentar gravar. O primeiro vai ter que ser o Sirius, não tem jeito. Adotado médio, ah esse aqui vai ter que ser. Acho que aqui a é pelagem ele vai, ele vai gritar. Isso aqui é uma outra coisa que eu quero falar com vocês, mas eu vou falar no próximo vídeo. Que é como a gente quer se comunicar pelos enuns. Aqui eu tô passando o texto, mas se a gente olhar aqui no Aqui ó, ele tá pedindo pela ah, ele tá pedindo uma string aqui. Tá bom. Deixa eu ver se eu tirei uma coisa daqui. Ah, tirei. Beleza. Vamos fazer um request aqui, ó. Hum, chamei. Ó, ele aceitou se eu vier inclusive aqui agora ele está todo mundo ele vai ter que me listar opa Olha, ah, ele vai me listar o Sirius depois se eu quiser botar o sei lá caramelo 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 tem 10 quilos 10 quilos e 200. pelagem curta e é isso, vamos lá. Ó, o caramelo vai ter que voltar aqui, ó. Vai ter que ter mais um carinho aqui. Opa! Vai ter que ter mais um carinho aqui, hoje só tem o Sirius, ó. Então vou dar aqui, ó, Pá. caramelo tá aqui, ó. Aí de 2, pela Pelagem curta. Então, ó, tá funcionando. Se você quiser acessar aí, é só jogar esse P, acho mais fácil o IP do que o nome, né? E cadastra aí, seu cachorro, beleza? Então pessoal, ficamos por aqui hoje. É, aguarde aí os próximos vídeos. Tem muita coisa legal aí para a gente estudar. A gente tem que fazer o um método put ali ainda. E vamos começar a colocar aqui vault, é, sonar. Sonar vai ser um, um passo bem legal ali. CICD. A gente pode até fazer isso na próxima, na nossa próxima, no nosso próximo encontro. Tem a parte também de, de CICD com GitHub Action. Tem algumas coisas legais ainda para a gente poder usar. Ele tem as automações que a gente vai fazer e tudo. Eu vou pegar esse código agora, vou versionar. Deixa eu até fazer isso aqui com vocês. Ah, vamos lá. Então, ah, não posso usar aqui, que aqui não está funcionando. Então, vou vir aqui, ó. Git status. Ah, git switch. Opa. Switch -c feature/barra /ah. Que a gente fez aqui? A gente colocou para rodar, né? Então é build, build cloud, vamos botar assim: ó, o projeto tá todo salvo. Deixa eu ver aqui ó deixa eu salvei tudo. Em tese, sim, deixa eu dar mais um git status aqui. Tá, eu só fiz o switch: git add, add, né? git commit opa commit menos m ah, fit ah, ajustando ajustando a aplicação para publicar publicar no ev opa ah saiu o ó Beleza. Git push. Menos o origin. Uh, feature barra build cloud. Opa. Cloud. E agora o que, que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Vamos vir aqui. Git Filipe Projects. Aqui e já vamos jogar esse cara para mim. Cadê? Será que subiu lá o nosso comitê? Ali subiu, hein? Ah, agora bateu aqui, ó. Pã. Vamos lá. Ah, pessoal, também se vocês puderem dar estrela aqui para o pro projeto, ajuda a gente também. Ah, tem um ponto aqui, ó. Eu tô fazendo. O que, que ele alterou? Ah, ele alterou o id, mano. legal. Isso que eu queria ajustar, lá, lá, aqui. Então, ó, gente ajustar, para a ó, commit criado, é, por request feito, vou deletar a branch de origem e magicamente todo o código, git switch, uh, switch, switch, main, escrevi switch errado, git switch, main, E aqui vocês podem ver que a gente aqui na main Tá com a versão 6 A gente vai fazer um git pull Atualizou todos esses caras E aqui tá a versão 0.7.1 Então beleza Já estamos com a mesma versão, já tá tudo funcionando Então Acompanha aí pra gente poder Dá prosseguimento e fazer mais coisas aqui, beleza? Guardo vocês no próximo encontro. Por favor, se, gost... se você gostou do vídeo, dá um joinha, dá um instala no repositório, segue a gente aí. acompanha, que tem muita coisa legal. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau.